Bom dia, pessoal. Rogério Lousada, canal Eu nas Montanhas. Hoje vou ver se eu entro naquela trilha que no vídeo passado eu entrei, mas logo em seguida já retornei. Tive um compromisso, não deu pra conhecê-la. Mas agora eu vou tentar entrar mais a fundo pra ver onde sai, né, aquela trilha. Um lugar muito gostoso, é uma trilha que fica acima da cachoeira. Um lugar muito gostoso. Vai apreciando a paisagem. Estou localizado em Sapucaí-Mirim, Minas Gerais, sul de Minas, bem na divisa com o estado de São Paulo. Bora lá. Aqui começa a trilha. Você vê um lugar bem limpo, ó. Só acampa. Muito legal. Estamos bem ao lado da cachoeira, né? Dá até para ouvir o barulho. Eu estou vendo aqui, a trilha é uma trilha sinalizada. O pessoal não se perder. E é a primeira vez que eu entro aqui. É bem legal, muita sombra. Cheguei no lugar mais fechado aqui. Deu entrada até lá na frente. Aí tem uns galhos caídos ali. Então não vai dar para eu prosseguir, né? A próxima vez eu vou vir com um facãozinho para tentar dar uma limpada, porque não tá nem sinalizada mais. Então vou retornar. E dar uma refrescada ali na cachoeira. Mas é legal, bem alto, deu pra ver que é bem alto. Dá pra ver um escampado do outro lado lá, bem na lateral aqui. Mas a trilha mesmo, ela, pelo que eu vi, acho que ela já encerra aqui. Não tá mais sinalizada, tá bem fechada. Mas muito legal. Muito legal, na próxima vez vou vir mais preparado para dar uma explorada maior. Pessoal, acessa lá, deixe seu link, se inscreva no canal Eu nas Montanhas. Você vai ver bastante conteúdo aqui da Serra da Mantiqueira. Tá bom? Um grande abraço. Bom final de semana a todos. Até mais.